Aí, amigos, é impressionante a repercussão dessa minha campanha em prol da caderneta de poupança da Caixa Econômica Federal. Ela está cada vez maior. Inclusive aqui, em Jundiaí, onde também tem caixa, o número de depositantes que me param na rua é uma verdadeira loucura. Muito obrigado. Eu queria aproveitar esse momento importante da minha vida e avisar a Jundiaí e a todo o Brasil que, além de participar de comerciais de sucesso, eu também animo festinhas... Caixa Econômica Federal. O forte da Caixa é você.